Vida de caminhoneiro. A rota da Qual que é a solidão. carga mais pesada que o caminhoneiro transporta? Saudade. Pronto, hein? É a carga mais pesada que o caminhoneiro transporta, irmão. É saudade. Um sonho de criança. Aquilo chega a arrepia, cara. É arrepiante só de falar, cara. É lindo, sabe? Um pesadelo de gente grande. Resumindo o que eu tenho pra dizer pra vocês. Não desiste não. Luta. Porque se é o seu sonho, Deus vai realizar.